Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer esse vídeo aqui para tentar ensinar a trocar esse som do Nissan Tiida por um modelo mais moderno, com Bluetooth, com entrada USB e tudo mais. Esse aqui é um Tiida SL, a versão mais completa, mas o som dele é muito básico. Ele tem somente a entrada auxiliar e CD. Para o modelo 2009, que é o caso desse aqui, é até aceitável, mas o Tiida foi fabricado até 2013 e com esse mesmo modelo de som. Então, assim, ele é bastante defasado. No meu caso aqui, eu utilizava esse adaptador Bluetooth, que é baratinho, e ele conecta nessa entrada auxiliar, entrada P2 normal. Só que ele quebrou aqui dentro. E no processo de tirar o plug, ele estragou essa entrada. Então eu tinha a opção de ou manter o som original, que eu estava achando por volta de uns 150, 180 reais, usado, ou procurar um modelo compatível mais completo, que foi o que eu fiz. Eu comprei o som de um Versa mais novo, não sei exatamente o ano, mas é esse modelo aqui. A vantagem é que ele também é original Nissan, então mantém uma certa originalidade do carro. E eu tenho aqui o Bluetooth, o auxiliar e o USB. Como eu falei, eu não sei a partir de que ano o Versa vem com esse modelo de som. Eu acho que esse aqui é 2020, porque tem um 180420 impresso aqui. E no selo de garantia também tem essa mesma data, 180420. Então eu acredito que seja um som bem novo, ele não parece ter marcas de uso. E, bom, aí eu vou fazer essa troca. Eu encontrei ele por R$200, um preço bastante acessível. E aí não faria sentido manter o som original, sendo que eu podia fazer esse upgrade por praticamente o mesmo valor. De cara, eu já sei que a medida dele não é exatamente a mesma, porque a largura deles é diferente. Esse aqui tem a largura de 17.9 e esse aqui tem a largura de 20. Mas eu já comprei sabendo disso e ele tem uma margem aqui para eu poder cortar e ele encaixar perfeitamente ali. Tem um modelo de som de Versa que é muito parecido com esse, mas não é idêntico. A diferença que eu vi mais gritante é que essa parte aqui ela é um preto brilhante, um black piano, e esses botões são mais para o lado. Aí eu não tenho essa margem para cortar aqui nas beiradas para ele encaixar, então ele não serviria. Esse modelo aqui, como eu já disse, eu não sei qual exatamente o ano, já serve. Bom, então agora eu vou fazer a desmontagem aqui do painel, que é um processo simples, mas tem alguns detalhes que a gente tem que ficar atento. E aí, antes de cortar o som, eu vou testar ele para ver se está tudo ok, se está funcionando certinho e tal. E aí então eu faço o corte dele para encaixar ali certinho. Bom, para desmontar aqui, você vai precisar de uma espátula plástica ou alguma coisa parecida para não marcar o painel, e a gente vai soltar essa peça e essa peça. Essa peça ela é bem assim complicada de mexer porque ela quebra muito fácil e a desmontagem dela é meio chatinha. O que a gente tem que fazer é levantar aqui com a espátula, e o instinto normal seria da gente levantando aqui e puxar toda para cima, mas não. Aqui atrás dela os encaixes são dois pedaços de plástico mais longos assim, que se você levantar a tampa aqui na frente, ela vai torcer e vai quebrar aqui no meio. Muita gente tem esse problema e essa tampa é caríssima, então tem que ter muito cuidado para fazer essa desmontagem. Bom, então vamos lá.
E aqui a ideia é a gente levantar essa frente e puxar ela aqui pra frente, que ela já desencaixa daquela trava lá de trás que eu falei. Pronto, tá solto, tranquilo demais, sem quebras, prontinho. Agora ele tem 2 parafusos aqui, Phillips mesmo, comuns, a gente solta. Tem vários vídeos ensinando a fazer essa parte do processo, mas formação nunca é demais, então decidi deixar essa parte também porque pode ajudar alguém. Bom, agora é só desencaixar essa peça, não puxar tudo porque tem o conector aqui do pisca-alerta, então a gente solta esse conector. (10-0) para o conector. Pronto, é mais fácil do que pareceu aqui. E aí pronto, a gente está livre aqui para soltar o suporte do som, que são mais 4 parafusos Phillips. Ficar muito atento porque se eles caírem aqui nesses buracos, bom, você vai ter que desmontar o painel inteiro para achar eles depois. Pronto, o som já está solto. Agora é só soltar os plugs aqui atrás. Prontinho, removido. Aqui, apesar de parecer intacto, essa entrada, ela tá bem estragada por dentro. E não tem conserto, eu já levei em técnicos e não tem conserto. Aqui, como os parafusos são presos nesse sentido, eu vou precisar desses suportes aqui para prender no som novo. Bom, agora vamos fazer a testagem aqui do som novo. Os plugs são iguais, uma facilidade bem grande, tudo plug and play. E agora eu vou pegar a chave do carro que eu esqueci. Bom, vamos ao teste do som. Liguei o carro porque já estava com a luz acesa há um bom tempo aqui. Fiquei com medo de descarregar a bateria. Equipes acompanhando, estou certo, isso não deu certo. Bom, a rádio funcionando isso aqui normal. A gente tem que corrigir. Poxa, tá todo mundo ansioso. Vamos ver aqui o Bluetooth. É basicamente segurar o botão do telefone, que já começa a parear, e aparece aqui no seu aparelho My Car. Só clicar e vai tudo automático, bem simples. Obviamente eu não usaria um tablet normalmente, né? Mas eu estou usando meu celular para gravar, então vamos fazer o teste aqui. Marcelo Souza vivendo dias intensos, comércio vivendo dias intensos, mais de dias.
funcionando perfeitamente. Depois eu vou testar aqui, né, a ligação mesmo, mas não tem como porque o meu celular está sendo usado para filmar. Então é isso. Agora, bom, como eu já sei a medida que eu preciso cortar ali, eu vou desconectar tudo, fazer as marcações bonitinho, cortar. Óbvio, eu vou cortar um pouco para menos e depois eu vou lixar para garantir que não vou estragar a peça. E depois eu volto aí com a montagem do aparelho novo. Aqui, ó, dá pra ver que os dois têm a mesma largura exata. Inclusive nessa parte preta aqui, eles têm exatamente a mesma largura. Então fica bem fácil para enxergar o que tem que ser cortado aqui, que é exatamente essa beirada toda aqui. Mas não é muito bom cortar ela inteira de uma vez. Primeiro para garantir um bom acabamento aqui, né? Você poder lixar e tal. E porque o corte pode não ficar perfeitamente reto. Aí você mataria a peça. Bom, aparelho novo já devidamente cortado. Dá pra ver que ficou realmente perfeitamente rente a essa moldura preta aqui mesmo. Então, pra quem for cortar já vai sabendo da medida exata, não sobra nada. E vamos lá, vamos instalar. Uma correção. A data não é essa aqui que eu tinha falado, 2020. Na verdade tem aqui a data de fabricação, fabricado na Argentina provavelmente, está aqui fecha 19 de abril de 2018. Então tá aí, para quem for comprar já sabe mais ou menos qual ano teria esse modelo de som. Essa data aqui provavelmente é o fim da garantia, que é exatamente 2 anos após a data de fabricação. Instalação bem simples, só fazer o inverso do que tinha feito. Bom, tá aqui instalado já. Achei muito bom, manteve muita originalidade. Falta só essa peça. Aqui o detalhe que eu tinha falado, ó. Ele tem essas presilhas mais longas na ponta, por isso que ele monta. Aqui o resultado final ficou bem interessante, muito bonito mesmo, muito original o aspecto, funcionamento perfeito do Bluetooth, todas as funções, inclusive ligações e tal. Então tá aí, fica a dica para quem tiver interesse em dar um upgrade no som do Tida, e espero ter ajudado. Qualquer dúvida, tenha vontade para perguntar aí. Um abraço.